O senhor gostaria de dizer alguma coisa ainda, ao final, Eu gostaria, senhor doutor. ex-presidente? Eu gostaria. Só assim, senhor presidente. Não Não é é que eu momento de quero, campanha, não é momento de doutor, discurso, é deixa para dizer, falar sobre o objeto da doutor, acusação, se deixa for o dizer caso. uma coisa com Certo? todo e profundo respeito que eu tenho cada vez que eu sento aqui. Cada vez que eu saio daqui, ou cada vez que eu ligo na televisão, eu vejo as pessoas fazendo campanha contra mim. Aliás, um conselho, o senhor usa numa frase aqui a palavra denegrir com relação ao advogado da Espanha que fez acusações que o senhor não gostou. Politicamente não é correto falar denegrir, que o movimento negro do país não gosta. Certo. Senhor ex-presidente, não é para campanha, nem aqui para fazer declarações. O que o senhor quer falar sobre o objeto da denúncia? Eu todo dia tenho 20 a 30 minutos de campanha contra mim, difamando meu nome, achincalhando meu nome, sem nenhum respeito. Não importa qual seja o tamanho da mentira. Não importa. Ontem mesmo, não sei se o senhor acompanhou, eu sou motivo de uma outra ação do Ministério Público por uma medida provisória aprovada por unanimidade no Congresso Nacional. Sabe? Ou seja, parece que eu sou... parece que tem uma caça às bruxas. Então, eu tenho lidado com muita paciência, ouvi o depoimento do Palocci, eu não respondi nada, não falei nada. Muita gente achou que eu ia chegar aqui com muita raiva do Palocci. Eu achei que o Palocci está preso há mais de um ano. O Palocci tem o direito de querer ser livre, tem o direito de querer ficar com um pouco do dinheiro que ele ganhou fazendo palestra, ele tem família, tudo isso eu acho. O que não pode é, se você não quer assumir a tua responsabilidade pelo fato ilícito que você fez, não jogue em cima dos outros. Porque, na verdade, o Ministério Público, e quando eu falo Ministério Público, doutora, eu acho que pouca gente respeita a instituição como eu. Mas é que o Ministério Público, ligado à Lava Jato, enveredou por um caminho que vocês estão com dificuldade de sair. Então o objetivo é tentar encontrar alguém para me criminalizar. Esse é o objetivo. Em todas as ações que são feitas contra mim, o objetivo. Esses dias eu fiquei sabendo de uma pessoa que foi prestar depoimento na Polícia Federal de 28 perguntas, 26 foram sobre o Lula. Qual a pessoa? Qual a pessoa? Não, quando tiver o processo eu venho dizer qual a pessoa. Então se não é desse processo, é porque eu não vou citar nome, eu não vou citar nome porque certo? Eu não sou delator. Certo. Tá? Mas eu só quero dizer que há uma caça à bruxa. Então eu fiquei muito preocupado com a delação do Palocci, porque ele poderia ter falado, eu fiz isso errado, eu fiz isso. Ele, sabe, espertamente dizia, olha, não é que eu sou santo e pau no Lula. Não é que eu sou santo, que é um jeito de você conquistar veracidade na tua frase. Eu fiquei com pena disso. Né? E eu quero dizer ao Ministério Público que eu vou enfrentar todas as ações que vocês fizeram com o mesmo respeito, protestando sempre, sabe, criticando sempre, dizendo que é ilegítimo o que vocês estão fazendo, de que as denúncias não procedem, sabe, de que quase todas as denúncias foi motivo da imprensa aprisionar vocês, a imprensa aprisionar o grupo da Lava Jato, sabe? E eu acho que vocês estão refém de uma coisa grave para o Poder Judiciário brasileiro. Nós estamos vendo o que está acontecendo com o Janot. Estamos vendo. Ele prestei, eu vou encostar, doutor, eu prestei depoimento. Eu prestei depoimento para esse procurador. Eu prestei depoimento, três depoimentos. Esse é um processo aqui, envolve essa acusação específica. Eu vi. Não tem nada a ver com Brasília, não tem nada a ver lá com o doutor Janot, não tem nada a ver com a imprensa. Tá? Então, assim, tem alguma consideração específica sobre isso? Tem, doutor, eu vou dizer. Tá. Se ele só foi feito referência, inclusive, a reportagens jornalísticas aqui, então me parece apropriado. Doutor, é o seguinte, doutor, eu sei que o senhor deve estar cansado, deve ter outras audiências, mas eu não posso deixar de dizer de que esses processos contra mim fizeram com que vocês virassem refém da imprensa brasileira. Tá? E vou terminar fazendo uma pergunta para o senhor, doutor. Eu vou chegar em casa amanhã, vou almoçar com 8 netos, e uma bisneta de 6 meses. Eu posso olhar na cara dos meus filhos e dizer que eu vim a Curitiba prestar depoimento a um juiz imparcial?
Bem, primeiro não cabe ao senhor fazer esse tipo de pergunta para mim, mas de todo modo, sim. Sim. Porque não foi o procedimento na outra ação, doutor. Eu não vou discutir a outra ação com o senhor ex-presidente. Se nós fôssemos discutir aqui, a minha convicção foi que o senhor é culpado. Não vou discutir aquele processo aqui. O senhor está discutindo lá no tribunal e apresente suas razões no tribunal, certo? Se nós fôssemos discutir aqui, não seria bom para o senhor. É, mas é porque nós temos que discutir aqui. Não, eu vou interromper aqui a gravação. Eu vou continuar certo. Esperando que a justiça faça justiça nesse país. Perfeito.